Tudo é tiro, mano. Acabou, vai embora, mano. É, rapaziada. Vai, fica. Cara, maluco, deu um montão, viado. Deu pra cima. Não, deu pra cima, mas deu um montão. Pegou alguém aí? Pegou alguém ali, mano? Pegou o maluco ali? Pegou lá no chão? Pegou lá. Tá lá no chão. Tá lá pra cima, aqui, né? Aqui pra baixo não entrou não. Tá lá em cima. Sai por ali, mano. Final da rua, sai lá.